sobra com o garotinho Tony Júnior. Que defesa, é gol! Gol! O centroavante, Luan. Pode ser, foi um bom momento, chegou, Lucas meteu, é gol! Gol! Luan, bicho solto! Lucas Cardoso na bola, rolou direto! Gol! No meio do caminho, na cobrança de falta, Luan Viana, olha só, tocou na bola e ela foi pra rede! Levantamento! Gol! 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 Luan! Luan é o nome dele! Acho espaço de cruzamento. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! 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 É bom, ela tá sobrando, olha o tiro no canto, gol! Gol! Luan! Vai tentar com chute, prefiro levantar dentro da área pra Luan subir de cabeça na trave! Arriscou Luan! Ajeitou por aqui mais uma vez ali o Luan. Dobrou, pôs no chão, já abriu para o Wellington. Recebeu, voltou para o Luan. Olha a chance, vai fazer! Luan começa a trabalhar a bola. Vai invertendo a jogada aqui pelo lado esquerdo. Boa bola. Bola cruzada na área. Olha agora lá, hein? Olha o centroavantão. Troca de passes com o Giovani. O Giovani no Luan. Olha o Luan, olha o Luan. Que pancada pro gol. Deu toque. A portuguesa tenta o famoso 1-2 e dá certo. Bola tocada, devolvida pelo Luan. Joãozinho olhou pra área, fez o cruzamento, tirou mal. Olha a chance agora de mais um gol da portuguesa. O chute! Faz a abertura na direita. Afasta bem, afastou. O camisa número 9, Luan.